Conquer. Story. Classic Towers. Jackie Briggs. Cetrion manda lembranças. Veio apanhar no lugar dela? Vim terminar o que ela começou. Round 1. Fight. Divertido. Jeito pra ficar de pé. Round 2. Fight! Fatality. Jackie Briggs wins. Não sou a corrompida que conhece. Ainda assim, luta como ela. A técnica dela passa longe da minha. Round 1. Fight! Fight! Deseja, Jack. Qual é? Eu tocaria o terror no torneio. Ele marcou seu pai para sempre. Round 1. Fight!
Fatality. Que confusão. Jackie Briggs wins. Eu encontrei Quan Chi. Fale onde ele está, Raiden. Só se você buscar justiça, não vingança. Round 1. Fight! Vitória fácil. Round 2. Fight! Jackie Briggs wins. Flawless victory. Entregue-se, e eu pouparei seu pai. Seu cabelo cresce como o nariz do Pinóquio ao mentir? Ele cresce sempre que eu mato alguém. Round 1. Fight! Totalmente perdido. Round 2. Fight! Fatality. Jackie Briggs wins. Flawless victory. Então, que merda aconteceu em Fiji? Podemos deixar isso quieto? Não guarde segredos do seu velho. Round 1. Fight! Ah!
Você não é nada. Round 2. Fight! Não deixe isso bagunçar sua cabeça quando eu te bater. Minha cabeça já é uma bagunça. Round 1. Fight! Uma vitória fácil. Round 2. Fight! Jackie Briggs wins. Eu estava esperando você. Sua vida, seu nome, tudo isso será varrido da história. Venha, é hora de morrer. Round 1. Fight! Thank you.
ampulheta estava ao alcance da mão. E só consegui pensar em uma coisa. Meu pai. Morto. Transformado em corrompido. Ressuscitado. Desde seu retorno. Ele nunca esqueceu o que fez para Quan Chi. Pensei que com a ampulheta eu pudesse mudar tudo. E eu posso. Meu pai não morrerá no massacre. Ele nunca será um corrompido. Mas o que a minha intuição me disse no começo de tudo isso acaba de se confirmar. Meus pais se encontraram na época do tratamento dele. Ele não sofre, não tem encontro. E eu nunca nascerei. E quer saber? Por mim, tudo bem. Não é pra proteger só meu pai. Estou protegendo todo mundo por quem ele se arriscará. No meu lugar, é o que ele faria. É o que um Briggs faz. Eu sei que você nunca ouvirá isso, mas... Adeus, pai. Eu te amo. Thank you.